Você que joga Free Fire, acompanha o nosso canal de game. Bom dia, galera. Pega a visão disso aqui, mano. Bom dia, bom dia, bom dia. Acordamos. Estamos numa casa aqui em frente à praia. É, Porto de Galinhas. Top pra caralho. Solzão tá chicoteando, mano. Eu falo sol porque eu tenho medo das tatuagens, né? Eu sempre tem que passar protetor. É o quarto do racho. Oh, tá acordado aí, pai? Pô, pai. É visto, hein, pai? Já tinha vindo aqui antes? Já, pô. Eu moro aqui. Não, aqui nessa casa não. Você não trouxe a Camila, pai? Pô, a Camila saindo, velho. Não, pra cá, pra vir aqui, né? Pô, não sei. Caramba, bagulho romântico, pá. É pra ter chamado? É. Quer ligar pra ela agora? Quer que eu ligue? É, ligar, né, pai? Deixa eu ligar aqui. Fala, ó. Tamo aqui, pô, tô te chamando agora. Paga a passagem pra você vir amanhã aí, pra você passar um dia com amigos. Amanhã, logo? É. Já? É, pô, é amor, não é? Putz, já, assim? Quer que eu ligue mesmo? Quero que eu ligue, pô, pai. Vamos ver se ela atende, né? Caraca, viado. Liga em vídeo, pai, vai que ela tá... Ah, em vídeo. Então é isso, mano. Caraca, clima top, pai. E a água é limpinha, hein? Será que não, ela te atende? É, a água é azulzinha. Vamos ver, tá aparecendo o número aqui, vamos ver, deixa eu entender. Quem mexeu no cabelo? Não, eu cortei só. Eu tentei. Não, você mexeu agora aqui só pra ela ver? Ah, não, pô, pra ficar bonitinho. Fazer o que ninguém, que nem tu faz com a enfermeira, né, pai? Aprender com o Diego. Vamos ver. E aí, pai, que porra de óculos é esse? Ah, tá ligado, mano. Esse cara acordou, mano. Eu tô puto também, pai. Esse cara aqui, porra. Dá não, mano. Não, pai, ó, você vai aproveitar hoje, olha essa praia, coisa linda. Aproveitar, o negócio é aproveitar e dormir, não foi que hora foi dormir? 4 horas da manhã. 4 horas da manhã, acho, conversando, você não é streamer, não? Não atendeu não, pai. Não, ele não tá dormindo, pai. Ele tem pedido de streamer, não, igual nós, fica acordado até 7 horas, 10 horas da manhã. É, pai, porque aqui a gente dorme normal, pô. Ah, a gente dorme, tipo, até meia-noite, uma hora, aí lá não, já é diferente. Nós só dorme 10 horas, 8 horas da manhã, né, Togoto? É isso, galera. Acordaram nós, eu tô um pouco puto. Não gosto de acordar desse jeito, não. Quase pega a minha soft. Oxi, e o Serol ali? Tá, tu viu? Ó, nós saímos de cima da cama. Tá, ei, tá acordado? Ei. Vamos lá ver? Vamos lá. Acho que ele tá dormindo ainda, hein, pai? Por aqui, ó. Fechado. Se ele tiver pelado, pai. Olha lá. Ixi, que porra é essa, pai? Shape de crocodilo é esse, mano? Tá só a carcaça do grilo. Cadê, pai? Põe uma toalha aí embaixo, pai. Fecha aí, viado. As medidas vão passar. Não, tá tudo embora, pô. Tá tudo embora lá embaixo. Põe a toalha aí, pai. Ninguém quer ver esse shape feio seu, não, aí, pai. E aí, tá aprovado o shape do meu? Pai, esse shape aí tá meio... Acorda, filha. Vem cá pra você ver essa visão. Quê? Vem cá pra você ver essa vista. Vem, vamos pegar a internet. Tava olhando pelo mercado de sono. E aí? Bom dia. O sol já tá brilhando. Caralho, tem gente, tem turistão, mano. Plena quarta-feira. Ah, um tanto de gente aí. Pô, tá da hora o café, mano. Já comeu já? Tava maricando, botei um pacho. Vai, boba da frente. Pera aí, cara. Já comeu café, não? Já comeu café? Também não. Cadê o café? Tá lá embaixo. Vamos lá ver? Bora. Bora? Bora. Será que já tem vestido já? Quê? Já, fiz uma boia. Ah, achei que era eu. Tá ligando pra quem, pai? Oi, fala agora. Tá te ouvindo agora? Quem que é, pai? Minha irmã. Sua irmã mesmo? É. Solteira? Agora eu tô ouvindo. Oi. Ó, e aí, ó. Só não tô vendo nada. Porra, o olho tá bonito, hein? E aí, puxou as roupas aí? Oh. O Gerson tá te chamando pra passar 2 semanas na mansão. Levar as amigas. Ela tem cabelo liso, velho. Agora apareceu. Não é sua irmã, não, pô. É minha irmã, pô. Tira a máscara. Tira a máscara. Não, pô. A conexão tá muito fraca. Tá parando. Ah, rotei aí, pai. A tua eletrizão pra gente ligar pra ela. Não é sua irmã, não, pô. É bonito, é minha irmã, mas... pô. Não, não é, pô. Tira a máscara aí, tira a máscara. Tira a máscara! É não, pô, ela é bonita, isso aí não é. É sério. Oi? Tira a máscara, gatinha. Toguro quer te dar um oi. Fala agora. A máscara, tira a máscara. Você ligou pra mim na qualquer, pai? Tá escrito irmã aqui? Minha irmã, teta. Não dá pra ouvir, não tô ouvindo.
É, não vai rolar acho internet, que ela tá ouvindo, internet, pai. Não quer pai. Mostrar o rosto. Tira a máscara, tira a máscara. Mano. Tira a máscara. Mano. Oi. Eu vou descer aqui. Acho que a internet dela que tá ruim. E aí, pai? Agora a Camila apareceu aqui, hein? Cadê, pai? A internet tá ruim? Não, a internet daqui tá ruim. Ixi, não, mano. Opa. Cuidado pra não vazar. É, no Egito, fodeu. O Adalto vai acontecer comigo, ele deixou meu número. Deixa aí começa, não, começou a galera me falar comigo no WhatsApp, pô. Caralho. E aí, Gerson? Pai, eu acho que a gente tem uma solução ali. Vamos tomar café, são os caras que tomam com o nosso café. É, vamos, que a gente tá demorando muito tempo. É, o quando... queijinho tá... quando der certo, a gente liga. Pra onde a gente tá indo, pai? Vi, dá play aí que hoje o dia vai ser intenso, viu, pai? Ah, a surpresinha que eu preparei pra vocês aí. Esse é o nosso guia turístico. Fala pra rapaziada quem você é, o que você faz da vida e... Cara, eu sou um digital influencer daqui de Pernambuco. E gosto de fazer isso, é tipo viajar, é trazer meus amigos pra conhecer meu quintalzinho aqui de casa. E é isso, seja bem-vindo aqui ao meu Pernambuco, pai. Que legal, galera. Tamo junto, cara. Tá curtindo, enfermeiro? Muito. Passando aqui, protegi as tatuagens. Já passou protetor? Óbvio, você passou em mim. Lucas, a gente não era você ter falado. Não era você ter falado. Não era? Você passou nas costas, o que tem? É isso, galera. Tem medo? Fica nauseado? Não. Mas medo do mar pra mim, né? Você já viu o logo da Mansa Maromba? O logo? É? Não. Nunca viu o logo da Mansa Maromba? Que tem duas espadas pirata? Ah, o logo. Então você falou o lobo. Eu falo, ué? Da versão da onde veio o macaco, tem o lobo também? Pô, tira uma foto minha aqui, ó. Curioso. Peraí. Você vai colocar essa na thumb, né? Vai, besta! Vou colocar na thumb, meu irmão. Tá lá, que eu te mato, viu? Chegou numa ilha aqui, galera. Porto de Galinhas. A enfermeira tá batendo as fotos ali. O que falta na sua vida, pô? Minha vida? Cara, falta muita coisa aí. Sério mesmo? Uns 10 anos atrás você morava onde? Morava em Alagoas. E o que mudou sua vida, pô? Tudo, mudou tudo, pai. Não, mas quem fez você mudar? Free Fire, pô? Free Fire. Trabalho pra caralho, galera. Quantas horas de live por dia? 10 horinhas de live por dia, 8, depende. Se quiser bater a meta rápido, tem que acelerar. Primeiro. Foto profissional, aí sim, hein? Tô tentando aqui, né? Tem que aproveitar a paisagem maravilhosa. Deixa eu ver. É isso, galera. Calorzão da porra. Calor aqui trinca, hein? Trinca, mano. Faltar e rachar. Porque eles não querem tocar de dança, não, pô. Caralho, pai. Pedi pro cara cantar funk. Não tem funk aqui não, pai? Aqui tem funk não, sai não. Então puxa um aí. Estilo São Paulo, não. Então puxa um braga funk aí. Um brega funk? Não, quero ver ele se marca, senta aí. Eu não conheço não, pai. Conhece? Não, conta a música dele aí, pai, qualquer. Abre a janela pro vento bater, o que for me deixa o vento levar. Não conhece, pai? Conhece não. Caralho, você viu as barreiras que o funk São Paulo passa, pai? Vai ter que chegar aqui, Love Funk. Vem com o Turguro, esse projeto. Eu faço igual. Não, deixa ele fazer o que ele conhece. Vai. Mais ou menos. Se ele aprender, se ele ouvir a música, ele toca. Se ouvir a música, eu toco. Brega funk ou... Põe o brega. Pera aí. Conhece? Se ele puxar. Sabe não? Não, só foi o começo. Porque nós já ia mandar um... Dança, pô. Vai.
cara, é engraçado. Fala assim. É isso aí, pai. Isso aqui, mano? Saxofone. Começou a cantar há quantos anos? Faz 2 anos que eu toco sozinho. E você vive disso aí? Foi? Você vive disso aqui, hein? Você vive de saxofone? Vivo tocando. Já foi pra igreja tocar já? Porque eu tenho uns amigos, galera, falo, porque tem uns amigos meus que tem essas paradas, só que eles tocam. Algum hino conhecido? Toco também. Manda um aí pra lá. Agora eu quero caraca, que você até tem minha idade. Pra ver se você já sabe quantos anos eu tenho. Eu tenho 16 anos, pai. 19. Caralho. 19, é, pai. É da idade que eu tenho, 25. Você tá acabado, pai. Tem cara de... E você toca onde, normalmente? Geralmente eu toco por aqui em Recife, Catamarã... Você já foi no rooftop? Não. Caju Rooftop, é um restaurante lá no Recife Antigo. Marco Zero de Recife. Ih, pai, tá falando ali, ó. Rooftop. Oi! Recife Antigo. Recife Antigo, toca lá também? Toca no Caju Rooftop. Caramba, é estourado lá. Marco Zero. Marco Zero. Estourou. Em cima do Museu do Caju do Sertão. Olha aí, coisa boa, pô. Já foram lá? Já fui lá, já. Não, eu aprendi em 6 meses, né? Sim. 6 meses eu comecei a desenvolver. Né? É, tem que ter dedicação, aprendendo todo dia. Treinando todo dia, né? Toma do hino aí conhecido aí. Vai. De igreja mesmo, louvor. Fazer uma música que não é um hino, mas é uma música popular, né? Popular. Guilherme do saxofone, é isso? Guilherme do saxofone, Instagram, arroba Luiz Guilherme Sax. É isso aí. Nossa, é mesmo. Tô finalizando o vídeo. Tô aqui na Porto de Galinhas, né? Tô aqui com a rapaziada, tô aqui esfriando a cabeça. E é isso aí, pai. Entrou na água lá? Já foi. Qual o plano de hoje? O plano é te levar na academia. Bora. Tem que te manter em dia, né? Isso. Tá ligado que não pode perder o dia, não. E depois a gente bater aquele ranguinho. Mas ele vai levar na academia porque ele também tá treinando, galera. Então tá fazendo pro... Perdeu quantos quilos já, pai, nessa brincadeira? Já perdi 8 quilos já, velho. Caraca. Essa brincadeirinha. Eu cheguei nessa pandemia aos 83. E o que te fez mudar? Hã? Fala, pô, quero emagrecer. Cara, eu já saúde? Tava... Saúde também. Tipo, eu tava me sentindo... Tipo, muito triste, tá ligado? Só queria ficar deitado. Porra. E essa é a vida que eu não queria, não, pô. Tá ligado? E hoje já dá pra tirar a camisa na praia? Ainda não. Mas em breve, tá carregando aí. Eu tomei, galera, mano. Não consegui tirar a camisa na praia hoje, velho. Preciso voltar. Tô falando isso. Preciso voltar. Tô acumulando, mas realmente eu preciso voltar. Mas enquanto isso, trabalho, marcha, várias coisas acontecendo. Mano, eu tô aqui, mas as três paraguaias... Estão chegando nesse exato momento no aeroporto de São Paulo. Mandei o Crazy lá gravar a introdução. E vou meter marcha, vapo.